Caramba! Tá bom! Onde? Mas você vai explicar, tentando procurar o quê? Eu tô procurando o Adilson, aquele sujo do Adilson, o desgraçado do Adilson, o incompetente do Adilson, que enganou minha irmã, desgraçou minha irmã, violou minha irmã. Eu tô procurando o Adilson, aquele sujo do Adilson, o desgraçado do Adilson, o incompetente do Adilson, que enganou minha irmã, desgraçou minha irmã, violou minha irmã. Comentilhas e comentilhos, eu sou o Etião Sarguei, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Bom pessoal, então se vocês encontrarem aí o Adilson, é só me darem um toque porque eu preciso de conversar com ele. Hoje é sexta-feira, ontem foi o dia das catadas, muita gente abateu muita carne. Então não esqueça de se inscrever no canal, deixar o like no vídeo. Hoje é dia de giro de notícias. Quero que vocês deixem aí nos comentários como é que foi o dia 14, o início da luta armada para vocês. Porque para mim, dá like e se inscreva no canal para mais notícias. E faz sentido teu nome, traga mais um inscrito aqui no canal. Um amigo, um brasa, quem tal? Porque aqui tem sempre conteúdo bom e de qualidade para todos vocês. Não esqueça também que a participação no passatempo da Bon Bon continua, vai até o dia 17 de fevereiro. Então se você quiser curtir uma noite no Mussulo com a tua cara metade, então deixe lá a tua declaração de amor. Eu fiz a minha declaração nesse 14 de fevereiro, pode ir lá ver, está na minha página ou está lá no meu perfil no Instagram. Não esqueça também de me seguir no Instagram, por favor. Então a única coisa que você tem que fazer é um pequeno vídeo de menos de 15 segundos a fazer uma declaração para a tua cara metade e já vai estar a participar para essa cena incrível, onde você vai estar lá com a tua boa, com o teu kit, com o que você quiser, para pausar em uma noite maravilhosa de amor. Não esqueça, tá bem? Se inscreva, dá like. Vamos já começar agora o giro de notícias. Gira a vinheta. Uma notícia que girou toda semana foi a do jovem Arlindo Vuge Miguel, que acabou por ingressar à Universidade One, ou seja, a Universidade Agostinho Neto, com 20 valores no curso de eletrotecnia, principalmente em matemática. Tipo, 20 valores é o ponto máximo e ele conseguiu chegar lá. Claro que fez muito furor nas redes sociais, foi convidado em vários programas. E um dos programas que foi na TPA, ele ganhou uma bolsa de estudos de 440 mil kwanzas anual para ajudar a custear esse estudo, né, durante o tempo que ele vai estar lá na universidade. E aí, é bom, é maravilhoso, gostei de saber que esse Camone fez essa cena, conseguiu fazer uma coisa do gênero, mas na realidade não é o primeiro. Já temos que falar isso, não é o primeiro e também não será o último. Porque eu me lembro, há mais ou menos 3 ou 4 anos atrás, foram 3 pessoas do mesmo curso que esse jovem está a fazer, que entraram também com 20 valores. E o que é que acontece quando um jovem na UAN entra com 20 valores? Acaba por condicionar as outras pessoas que também tiraram positiva. Por exemplo, em termos de seleção, na cena de seleção, as pessoas que tiveram 16, 17, essas podem estar condicionadas porque vão procurar todos os camões de 20, 19, 18. Esses vão sempre mudar até aí no 16. Os de 15, 14, 12, esquece, não vão conseguir mesmo. Mas ele está de parabéns, fez uma grande prova. Então, agora a verdadeira prova é essa nesses 4 anos. Queremos ver se daqui a 4 anos ou 5 anos, não sei bem se a eletrotecnia na UAN faz quanto tempo. Vamos ver se daqui a 4 ou 5 anos o que será feito desse Arlindo Vuge Miguel. Queremos saber se vai se tornar mesmo um engenheiro ou se no meio vai desistir. Parte dura começa agora. Para a felicidade de todo mundo que trabalha na internet, de todo mundo que faz as suas coisas na internet, todos os internautas angolanos, ficamos a saber essa semana que o Angosat 2, o satélite angolano que vai pela segunda vez, está a ser feito em França.
Dessa vez será feito em França pela empresa Airbus. Eu acho que a Airbus também faz aviões, né? E está um bocado mais credível. Deixamos um bocado a Rússia para lá, mas agora está a ser feito em França e será lançado numa outra cidade. Não falaram ainda qual será essa cidade, mas dessa vez já com a mesma bandeira, das mesmas cores que a Rússia. Mas é aquela, as pessoas são diferentes, então pensas que o trabalho também será diferente. E em 2021, o satélite angolano Angosat 2 estará em órbita. E o Angosat 1 ficou mesmo perdido, os russos aguentaram. Opa, whatever. Tamo assim mesmo, tudo na base, um culo pros camaradas. Momento de meteorologia. Na semana passada, início dessa semana, nós falamos muito sobre a quentura no Zango. Recentemente, alguns especialistas foram até lá fazer alguns estudos meteorológicos e chegaram a dizer que sim, o Zango está quente. Não só no Zango, como boa parte da cidade de Luanda, mas principalmente no Zango. Por que que no Zango está mais quente do que nas outras partes da cidade? Por causa do fenômeno de baixa pressão causada pelas chuvas costeiras. Então significa que está até pouca nuvem naqueles lados de lá. Então o sol também está a coçar bem. Então toda vez que chove, as nuvens vão desaparecer, os mamos ficam distantes e quando os raios solares atacam bem. Aqui, por exemplo, na minha banda não está assim tão quente porque estamos um bocado mesmo, ao lado da praia. Tipo, se eu chegar até na ponta da minha rua, de frente eu consigo ver a praia. Então, como aquilo faz o vira nuvem, então se espalha até aqui nessas bandas. Então, ainda estamos bem. Mas no Zango vai continuar quente mesmo. Não sei quais são as precauções que deram, mas aquela que eu disse mesmo de usar protetor solar continua a ser essencial. Usem protetor solar, principalmente o pessoal do Zango. Usem protetor solar. E ainda esta semana, o ex-governador de Luanda, Higino Carneiro, a.k.a. HC, foi interrogado pela PGR e foi constituído arguído. Os mesmos interrogatórios dessa coisa toda é referente ao tempo que o general Higino Carneiro esteve como governador de Luanda. No tempo que ele esteve como governador da cidade de Luanda, houve algumas irregularidades e a PGR está a investigar o caso. Depois de uma investigação de 8 horas, surgiram algumas acusações contra o ex-governador da cidade de Luanda, como peculato, violência de normas de execução do plano e orçamento, abuso de poder, associação criminosa, corrupção passiva, branqueamento de capitais. E esses mesmos crimes também é acusado o ex-ministro das comunicações, acho que é comunicação social, se eu bem me lembro, o ex-ministro da comunicação social, Manuel Rebelas. E recentemente, alguns dias atrás, o mesmo senhor Manuel Rebelas tentou sair do país, que foi barrado, e depois é que lhe explicaram o porquê, faz parte da lista, não sei o que mais. A grande questão que também foi levantada durante a semana é sobre se devemos mesmo continuar a perseguir aqueles que roubaram o nosso dinheiro ou se devemos deixar passar e se preocupar com o futuro. No meu ponto de vista, nós devemos sim ir atrás daqueles que roubaram, daqueles que cometeram crimes públicos, para que principalmente devolvam o que é nosso e ainda principalmente sirva de lição para os próximos governantes, para saberem que a luta contra a corrupção é séria e verdadeira e que não devem brincar com coisa pública. Coisa pública é para benefício público, não para benefício pessoal. Lembrem-se. E ainda essa semana, a grande famosa marca italiana Gucci foi acusada de racismo devido a um suéter, um mini casaco, nós não chamamos de casaco, praticamente fazia alusão ao racismo. Ou seja, a Gucci foi acusada de racismo por um suéter que eles deram o nome de Blackface, ou Black Scarface, não sei bem qual é o nome, eu tentei procurar, mas não encontrei. Mas acho que é Black Scarface, onde é um suéter preto, esse que está na imagem, e que tem a boca aberta vermelha, que faz alusão ao tempo em que os pintores racistas americanos se referiam aos escravos, quando eles faziam bonecos negros, mas com os lábios grossos e vermelhos.
Então, por causa disso, a Gulce está a ser acusada por racismo. Algumas figuras já se pronunciaram, outras figuras foram até mais hardcore, como 50 Cent, que pegou toda a sua coleção da Gulce, fez um monte e pegou fogo, até o fogo naquilo tudo. Meteu fogo na roupa toda e estragou tudo, queimou tudo. No meio da sala. No meio da sala, o Cota fez essa cena. Vamos continuar sempre a falar de racismo. Vamos continuar sempre a combater o racismo. Mas é que nós devemos lembrar sempre que o racismo não é só denigrir alguém pela cor, mas sim fazer-se superior aos outros devido às quatro coisas que eu já falei, que é a vantagem histórica, as riquezas e o resto tudo que está lá no vídeo. Para quem quiser assistir, vou deixar o vídeo aqui no e-card e assista ao vídeo. E o jovem talentoso Salvador Bastos, que apareceu também essa semana no Zap News em uma entrevista, onde ele esteve com o filho do Zua e o Alisson Paixão, o dono da música Alvo Mais Que a Neve, é o meu amor por ti. Então, o menino que recentemente também nas redes sociais, principalmente no domingo, apareceu a cantar a música com uma voz incrível. Mas o mais impressionante é que ele conseguia tocar com uma lata de gasosa, uma lata de cerveja. Ele conseguia tocar a música só a fazer os movimentos com a lata, que é um talento estranho, mas incrível. E ele, além de ter uma voz incrível, fazia muito bem a conjunção da voz e do instrumento que ele estava a tocar naquele momento. Algo incrível. O mesmo falou que o seu sonho é ser cantor. Por isso, até o Rei VC já se propôs em produzir músicas para um menino de 14 anos, que também na mesma entrevista diz ser órfão. Eu acho bonito e gostei muito de ver a disponibilidade das pessoas em ajudarem o mesmo menino a conseguir o seu sonho. Só que o meu medo é que ele não cante músicas para sua idade, tipo de 14 anos. Com certeza que vão meter ele a cantar músicas para adultos. Principalmente porque aqui na banda, música das crianças não faz sucesso, não toca nada. E o meu medo mesmo é esse, que ele fique só a cantar música dos adultos. Espero mesmo que o Rei VC faça com que ele cante música para a sua idade, para os adolescentes, para ver se isso consegue ter um lugar no mercado. Seria muito bom que as músicas dirigidas para os adolescentes tivessem lugar aqui no nosso mercado. Mais um vídeo, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esqueça de você descer um bocado na tela e se inscrever no canal se você ainda não for inscrito. Se você já for inscrito, dá o like e ativa o sino das notificações para que sempre que eu lançar um vídeo novo, você seja o primeiro a vir aqui assistir. Então, compartilha esse vídeo, chama mais bradas, mais camones e sisters para assistirem os vídeos aqui do canal. Deixa nos comentários o que você acha. Não esqueça de você responder aqui como é que foi o teu 14 de fevereiro. E se nós devemos mesmo deixar passar todos aqueles que roubaram e que fizeram crimes aqui em Angola, tipo, deixar os marimbondos passar e continuar a trabalhar só assim. Deixa aí nos comentários o que você acha. E não esqueça de participar também no passatempo da Bon Bon, né? Coisa rápida, vídeo de 15 segundos a fazer uma declaração à tua cara metade. E lembrando que vai até o dia 17 de fevereiro. Dá like, comenta e compartilha. Assista esse vídeo que está aqui. Vai mesmo lá com o dedo do concursor. Nós nos vemos no próximo vídeo. Fiquem bem, porque eu vazei.